abençoando mais de 1000 famílias nesse lugar. É um bairro carente, né? Aqui na Brasilândia, nós podemos ver que muitas pessoas nessa pandemia estão necessitadas do alimento. E através dessa parceria, Visão Mundial, Instituto Ação e Proteção, Fundação Salvador Arena, ajudou muito. Né, que não tem o que comer em casa, que são famílias de baixa renda mesmo. E nós temos esse compromisso com eles até janeiro e de trabalhar entregando para essas famílias, incluindo elas nesse quadro social de volta. Nós moramos no Barraca 2 meses. Mora eu, o meu esposo e os meus 3 filhos. Por enquanto, só o mais velho está estudando, o Leonardo. As outras 2, eu estou esperando a vaga da creche delas sair. Porque não tem como trabalhar com elas 2. Tá trabalhando, botaram para fora porque o serviço parou. Estou parada, tá? Ver se arrumo outro. A irmã da igreja que me avisou sobre a doação. E agradeço muito quem ajuda, tá doando essa cesta básica, entendendo? É uma marmita que o povo faz, também serve. Então, tem dia que eles procuram uma bolacha, uma coisa ou outra para comer, não acha. Nesse período da doação está ajudando bastante mesmo. Deus é mais, Deus é poderoso. Deus já passou por muita coisa já.